Mi nombre está Monre Cruz, mi está dueño de The Art of Dining, Service Management. Mi está fungi como un Wine and Hospitality Specialist. Mi está trabajando en restaurante, donando training de servicio. Para Naruba, diferentes hoteles también mi está ofreciendo mi servicio. Nos está teniendo un training muy especial en Surfside Marina. Cultura y hotel y restaurante que va a participar de Eat Local. Week que vai estrenar amanhã. Nossa senha um tique de como você vende, como você sugere comida na cliente, como você dá um serviço adequado na momento perfeito. E era bem hopi bom, gente não estava hopi entusiasma com a apresentação, não há se pergunta, não a vender na mesa também. Na várias ocasiões, eu apontei para o Kiko para os specials e para assim eu expliquei. Então, nós enfocamos na maneira que eu descrevi a comida e os ingredientes para assim a zona especial e deliciosa. Então, o restaurante é maneira French Steakhouse, botin La Vista, botin Sea Salt. Para mencionar par também old fish, fishermen, old man and the sea. Tudo isso aqui não também vai participar de semana que vai bem, que se chama Eat Local. E legal me sabe se não há assim best, passou tá não há assim best nessa sessão que não que tá 2 horas largo e passina do na bolso cliente mais serviço e experiência que o bolso merece. Awe, Aruba Tourism Authority está dando um training especial para todos os participantes do Eat Local Restaurant Week. Nós temos um total de 60 participantes e nós conta com um grupo grande que vem aqui na Awe para assim um pouco mais de como não por vender mais na cliente não que visitaram durante o programa aqui. Não somente nós damos tips e tricks de como fazer isso aqui, mas também nós damos tips de como para por melhorar o serviço. Como parte de nossa campanha de Duna Mejor Divo, nós damos um hopi exemplo de como por fazer isso aqui e assim para ir back no restaurante e equipar o staff com a recomendação aqui. Durante setembro 28 para outubro 9, nós vamos ter 2 semanas de promoção de Eat Local Restaurant Week, na onde nós vamos oferecendo menu de lunch para $15 para 2 courses e dinner menus de $30 off $40 para 3 course dinners. Também, para mais informação, por visitar nosso riba www.aruba.com/eatlocal e assinar por miratura menu que o restaurante aqui a preparar. Ou por visitar nosso riba eatlocal@facebook. E, por visitar, você pode ter mais informação tocante e diferente menu. E o que também está interessante é que cada restaurante vai apresentar um prato inspirado de um sabor local. Visita-nos e desfruta também do evento aqui.